Como está? Eu sou o Dr. Fernando Lemos, coloproctologista, especialista das doenças do intestino. E neste vídeo eu quero falar sobre o consumo de alface. Se realmente tem benefício ou se tem algumas contraindicações, qual é a quantidade máxima que você pode consumir por dia, qual é a quantidade mínima para ter benefícios e o que, eu acho do tal famoso chá de alface que estão divulgando muito nas redes sociais. Tudo isso nós vamos falar neste vídeo que é muito interessante e muito prático. Eu quero te fazer um pedido inicialmente, não esqueça, curta, dê um like nesse vídeo, faça isso agora, porque quanto mais like nós dermos, mais o YouTube vai entender que esse vídeo é importante e vai passar para mais pessoas adiante. E nós vamos conseguir beneficiar muitas pessoas através de informações de qualidade e comprovação científica, que você sabe que o nosso canal Planeta Intestino só traz informações com comprovação científica. Outra coisa, quem não nos segue no nosso Instagram é dr.fernandolemos, dr.fernandolemos. Lá eu trago informações diferentes da que eu trago aqui no YouTube. E obviamente, se você não faz parte da nossa família Planeta Intestino, é um prazer lhe receber. Clica onde diz inscrever-se, é gratuito, ativa o sininho que você vai ser avisado quando nós estivermos com notificações e vídeos atualizados, ok? Vamos lá, sem mais delongas. O alface é uma hortaliça que é muito consumida no Brasil e em muitas outras partes do mundo. Ela tem variantes, pode ter o alface a crespa, o alface com a variante lisa, o alface verde, o alface roxo, o alface quase preto. Isso aí, vou dizer para vocês, tem algumas mudanças em relação a algumas propriedades, mas em resumo é tudo a mesma coisa. Em relação ao que eu vou falar aqui no vídeo, em relação à quantidade de consumo, em relação a benefícios, em relação a contraindicações, não muda quase nada. Eu já li um artigo sem muita fonte bibliográfica que disse que tinha muitas diferenças, mas na verdade isso não existe. Isto é mito. O alface, ele é muito pouco calórico. Ou seja, o alface não engorda. Olha só que interessante. 12 folhas de alface, que equivale a mais ou menos 100 gramas, tem apenas 15 calorias. É muito pouco. E o alface, essa hortaliça, ela é rica em vitaminas. Quais as principais? A, C, E rica também em alguns sais minerais. O que ele é mais rico é em potássio, mas também tem ferro, também tem cálcio, também tem manganês, que é bem importante, e o magnésio. E através disso eu quero passar para vocês quais são os benefícios do alface. Obviamente que se você não consumir a quantidade mínima, que logo eu vou falar, você não vai conseguir esses benefícios aqui citados. Ok? Vamos lá. Vamos começar. Primeiro de tudo, o alface, ele tem importância para auxiliar no emagrecimento. Ah, quer dizer que se eu comer alface eu vou emagrecer? Não. É que recém há pouco eu te falei que alface é muito pouco calórico. E alface, ele é uma fibra. E por ser uma fibra, se você consumir ele antes de você começar a te alimentar, servir primeiro o teu prato com alface, ele vai aumentar a tua saciedade. E a tua fome vai diminuir. Então, nesse contexto, é importante para quem quer perder peso ou está em dieta, ok? Outra coisa interessante, o alface ele melhora a tua imunidade. Por isso que tem uma fama que o alface é importante, a ação contra muitas bactérias, contra muitos micróbios, que talvez ajuda a combater e prevenir gripes e resfriados e infecções de repetição por causa desse efeito que tem, principalmente por causa das vitaminas que tem, né? A vitamina A, a vitamina C, o manganês, o magnésio, tudo isso nós sabemos que são substratos para conseguir manter os nossos anticorpos num nível elevado. Os nossos anticorpos são os nossos amigos de, que eu digo, de guerra, de luta, de defesa, e nós temos que mantê-los sempre num nível elevado. Como tem um vídeo que eu falo porque eu uso probióticos diariamente, que é um vídeo que ganhou um mundo, que
que eu explico por que, que probióticos é tão importante para manter a tua imunidade alta. O alface também, por causa das suas propriedades, dos seus componentes, é importante também para melhorar a imunidade. Por isso que tem muitos artigos dizendo que ele previne infecções. O alface, como ele é rico em fibras, e tem tudo a ver com a minha especialidade, com a coloproctologia, com a parte do intestino, do reto e do ânus, a fibra principal dele é a pectina. E a pectina, quando é misturada com água, ela forma um gel. E isso aí aumenta o peristaltismo. É uma fibra solúvel. Então, o alface, se você consumir bastante água ao longo do dia e a quantidade mínima por dia, auxilia sim no funcionamento do intestino. Obviamente, pessoas com constipação moderada para grave têm que fazer uso de outros medicamentos, outros lubrificantes que o especialista vai orientar para você. Eu estou te dizendo isso antes que alguém diga, doutora, eu estou consumindo muito alface, meu intestino não está funcionando. Isso aí é para aquelas constipações intestinais, obviamente, mais leves. Outra coisa muito estudada e cada vez mais falada e interessante é em relação à saúde ocular, saúde dos olhos. Por causa da vitamina A e C, e também tem uma substância chamada luteína, que tem alguns estudos mostrando que ajuda a prevenir ou não progredir catarata. E também evita a degeneração macular. Degeneração macular, como nós falamos, é problemas da retina, da parte do fundo do olho. Que até os retinólogos são os especialistas disso, que estão mostrando que o consumo regular e sistemático do alface pode ser bom sim para as patologias da oftalmologia. Interessante, né? Outro detalhe, o alface ele ajuda a diminuir a ansiedade. Pessoas que têm transtorno de ansiedade generalizado, pessoas que têm insônia, o alface ele tem uma substância chamada lactucina. A lactucina ajuda a relaxar o organismo, fazer um efeito inibitório no excesso de adrenalina que está aumentado e com isso auxilia você a relaxar. E é mesmo também na parte da insônia. Por isso que às vezes o consumo, que eu vou falar logo depois do chá de alface, seria interessante uma meia horinha a 40 minutos antes de você dormir, para quem tem problema de insônia. Ok? E também uma coisa bem estudada, muito falado também, o alface auxilia também a controle da pressão arterial. Não que você tenha que parar de usar a medicação que você usa para pressão arterial, mas ele pode ajudar a controlar e você não precisar ficar aumentando a quantidade de medicamentos, porque ele é rico em potássio. E nós sabemos que o potássio é algo importantíssimo para auxiliar o controle da pressão arterial. E também tem muitos estudos mostrando que o alface, as substâncias que tem neles, auxilia também no controle dos níveis de colesterol. Então, para o tratamento da dislipidemia, que nós sabemos que pode entupir carótidas, entupir artérias coronárias, causar esteatose hepática, que é a gordura no fígado. Então, também o consumo do alface auxilia nisso. Um ponto importante, bem prático, quando você comprar o alface, se você puder comprar o alface orgânico, né? É bem melhor, porque geralmente tem que estar escrito alface orgânico, tem menos agrotóxicos, né? Isso aí todo mundo sabe, é chovendo molhado, mas eu como especialista eu tenho que dizer isso para vocês, pegar geralmente uma folha que está bem clarinha e bem, que não esteja muito murcha, né? E quando você comprar o alface, se você não for consumir, mantenha ele na geladeira, ideal é a 4 graus, 3 ou 4 graus, envolvido num plástico e no máximo, ó, 4 dias. Não deixe mais que isso. Mas se você puder consumir nos próximos 24, 48 horas, muito melhor. E antes de nós falarmos da quantidade correta do alface por dia, eu quero falar sobre efeitos colaterais. É possível uma hortaliça tipo alface ter contraindicação, ter efeito colateral? Sim. Primeiro de tudo, cuidado pessoas que são muito alérgicas. Tem muitos relatos de pessoas que são alérgicas à alface ou que estão com uma alergia e não descobriram do que é. Se você for uma pessoa que consome muito alface, tenta retirar da sua dieta e observa se a alergia não é dele. Então atenção a isso. Segunda coisa, por ele ser rico em potássio, nós sabemos que nós precisamos dos rins para fazer essa excreção do potássio. Quem tem problema de insuficiência renal, quem tem a sua creatinina, sua ureia elevada,
ou faz acompanhamento com nefrologista, ou faz hemodiálise, cuidado com o consumo do alface, tá? Tanto que a orientação é, quem gosta muito do alface e tem algum probleminha renal, o interessante seria ferver o alface. Ah, mas pode perder algumas propriedades, doutor Fernando Lemos? Até pode, mas nós sabemos que o ferver pode diminuir a quantidade de potássio que tem no alface. Outro detalhe, cuidado pessoas que têm problemas sérios com a tireoide, independente se é o hipotireoidismo ou o hipertireoidismo. Nós sabemos que como o potássio é rico em manganês, o manganês é um mineral que compete com os hormônios tireoidianos. Então cuidado com o consumo excessivo para quem tem problema de tireoide severo ou que não está bem tratado. Se você me perguntar, doutor, eu tenho um problema de tireoide leve, tomo medicação, não coma em excesso, comendo em quantidade adequada, pode consumir sim. Mas se você está recém adequando teus hormônios da tireoide que você está usando, se você está recém descobrindo com o teu endocrinologista se você tem nódulo de tireoide, se você vai ter que operar a tireoide, se você tem bócio coloide, espera para poder fazer o consumo de alface. Isso aí é bem interessante, né? E outra coisa são pessoas que são muito sonolentas, como o alface dá uma certa relaxada, pode ajudar um pouquinho no sono. Se você já for uma pessoa que tem tendência a ter muito sono durante o dia, cuidado a hora que você vai consumir o alface, que geralmente o pessoal consome o alface na hora do meio-dia, né? Dica super interessante e pouca gente fala, né? E agora é o seguinte, qual é a quantidade mínima de folhas de alface para você ter todos os benefícios que eu citei? 6 folhas. E não passe nunca de 8 folhas. 6 folhas você vai conseguir ter todos os benefícios, de 6 a 8 folhas. Mais que isso, cuidado. E o chá de alface? Na verdade, pessoal, o chá de alface ele se faz assim, ó. 200 ml de água com 7 folhas de alface. Você coloca para ferver, para esquentar. Quando levantar a primeira fervura, você conta 5 minutos. Vai ferver por 5 minutos e está pronto o chazinho de alface. Eu gosto de indicar chá de alface para algum paciente meu? Sinceramente, não. O chá de alface é mais indicado, porque na verdade os benefícios da folha crua, eu prefiro muito mais a folha crua do que cozida, ou do que fervida, ou do que misturado em alguma tortinha quente, ou mesmo do que o chá, tá? Porque os benefícios eu acho que são bem melhores da folha crua. Mas o chazinho de alface, para aquelas pessoas que têm problema de ansiedade e insônia, consumir esse chá com uma água morninha, quentinha, uma meia hora, 40 minutos antes de dormir, nesse item, eu acho importante, tá? Eu esqueci de dizer também, pessoal, que na descrição do vídeo embaixo tem um grupo nosso, que é o grupo do Telegram. É um grupo gratuito, que eu trago informações bem práticas sobre meus pacientes, casos clínicos, medicações. Se você quiser fazer parte, clica ali e faça parte do nosso grupo do Telegram. E Instagram, eu te espero lá. É dr.fernandolemos. E se você não é inscrito, se inscreva. E esse vídeo você pode compartilhar. Clica onde diz compartilhar, compartilha com familiares e com amigos. Você vai estar fazendo um bem para ele. Informação de qualidade faz bem para a tua saúde. E como eu sempre digo, saúde temos ó, só uma. Então cuide da sua saúde. E até um próximo vídeo. E fiquem com Deus.